Esta é uma meditação para a paz emocional baseada no Ho Oponopono. Com esta oração, buscamos a força do Criador para curar e tranquilizar as nossas emoções. Escolha um ambiente calmo. Silencie ou desligue seus aparelhos eletrônicos. Sente-se ou deite-se confortavelmente. Feche os seus olhos. Concentre-se no centro de sua testa. Inspire fundo por 3 segundos e expire por 3 segundos. Repita quantas vezes desejar, sempre de 3 em 3 vezes e de 3 em 3 segundos. Escute este Ho Oponopono e, se desejar, mentalize ou vocalize as palavras dessa meditação. Vamos lá? Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador,
por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções
e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe,
te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos, eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador,
por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato. Divino Criador, por todas as vezes que eu não olhei as minhas emoções e agi sem considerar os meus sentimentos. Eu sinto muito, me perdoe, te amo, eu sou grato.